Fala galera, aqui quem? Fala Vagabos Humanos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, no vídeo de hoje vou falar aqui para vocês muitas novidades que podem chegar em breve no Fortnite Battle Royale. E bom, começando aqui falando de uma nova arma que foi encontrada dentro dos arquivos do jogo. O nome da arma, no caso, é uma sniper com silenciador. Ela foi adicionada nos arquivos do Fortnite Battle Royale, beleza? E ela pode ser lançada muito em breve no jogo. E o leaker Lucas7Yoshi descobriu os sons que essa arma irá fazer, que são esses sons aí. Como deu pra perceber, realmente é uma sniper bem silenciosa e o pessoal que gosta aí de jogar mais safe, campeando em moitas, vai gostar sim se realmente essa sniper for lançada no Fortnite. E além disso, ela foi encontrada dentro dos arquivos da raridade épica e lendária, ou seja, da cor roxa e da cor dourada, tudo indica que será uma sniper muito boa, né? Então vamos ver se realmente ela será lançada no jogo. Mas calma, tá galera, porque é bem provável também que ela irá demorar para ser lançada no jogo, já que temos 3 itens dentro dos arquivos que ainda não foram lançados. Um deles é essa sniper com silenciador, outra é aquela Uzi, né, que eu falei no vídeo passado aí, que é uma nova submetralhadora que também se encontra nos arquivos do Battle Royale, e também temos o Driftboard, que é o novo veículo que ainda se encontra nos arquivos do jogo e que é provável que ele também será lançado muito em breve no jogo. Então temos 3 itens dentro dos arquivos que ainda não foram lançados, por isso, né, é bem provável que essa sniper ou algum desses itens irá demorar um pouco, né, para acabar sendo adicionado no Fortnite Battle Royale. Mas se tiver alguma atualização dentro dos arquivos a respeito desses itens, eu vou trazer aqui no canal para vocês. E antes que alguém pergunte, o dano dessa sniper com silenciador não foi encontrado. Nenhum detalhe dessa arma, né, está dentro dos arquivos do jogo por enquanto. Mas como se trata de uma sniper com silenciador, é bem provável que o dano seja inferior à sniper normal de bolt action que temos aí no jogo. E obviamente, né, o dano inferior também à Barrett, né? E bom, manos, uma parada que muita gente está falando nesses últimos 2 dias é a respeito de novas skins no Fortnite, skins de jogadores de hóquei no gelo, que são essas skins aqui. Essa imagem viralizou, né, nessas últimas horas aí dentro da comunidade. Só que antes de tudo, quero dizer pra vocês que isso aqui é fake, tá? Essas skins fazem parte de uma propaganda de um time profissional de hóquei no gelo chamado Maple Leafs. É o seguinte, eles criaram uma propaganda colocando Fortnite no meio junto com essas skins de hóquei no gelo pra dar uma animada na garotada, tá ligado? Eles meio que usaram o hype do Fortnite, que está sendo o jogo mais jogado atualmente no mundo inteiro, pra dar uma animada no pessoal, né, nas crianças principalmente, para assistirem os jogos desse time de hóquei no gelo. Mas eu tenho que admitir, as skins ficaram muito bem feitas, mas tem alguns detalhes que revelam que essa imagem é fake. Dá pra ver que os personagens das skins não tem no jogo atualmente, né? E todo mundo sabe que as skins são baseadas nos mesmos personagens. E todos esses aí dessa imagem não tem no Fortnite, por isso dá pra perceber que a imagem é fake. Outro detalhe é que todos os personagens estão usando a mesma roupa do time, que é o time, né, Maple Leafs. Obviamente eles usaram a mesma roupa em todos os personagens. Mas se realmente a Epic Games adicionasse skins de hóquei no gelo, eles irão colocar várias skins com várias roupas de times diferentes, né? Por isso, essa imagem é fake, mas eu tenho que dar os parabéns aí pro pessoal que criou essa propaganda, porque realmente parece bem verídico. E também que numa hora da propaganda, tem algumas crianças jogando Fortnite, e dá pra ver que no lobby eles estão usando esses personagens, essas skins de hóquei no gelo. Por isso muita gente acreditou, né, que elas seriam lançadas muito em breve no Fortnite Battle Royale, mas não, tá galera? Essa imagem é fake, mas tenho que admitir que foi muito, muito bem feito. Mas quem sabe no futuro aí, né, daqui a algum tempo, a Epic Games adicione skins de hóquei no gelo aí no jogo, já que tem temos skins de futebol, né, normal, né, baseada na Copa do Mundo, skin de futebol americano e também 2 skins de basquete. Então eu não duvido nada que daqui a algum tempo eles adicionem, né, façam alguma parceria aí com a liga de hóquei no gelo e adicionem skins de hóquei no gelo aí no jogo. Deixem embaixo nos comentários se você gostaria de ver skins de hóquei no gelo aí no Fortnite. Eu achei essas skins bem bonitas, mas eu quero saber a opinião de vocês.
E outro detalhe que a galera meio que caiu no bait é que nessa temporada foi adicionado o bioma de neve, né? Então, muitas skins de neve, de gelo estão aparecendo aí no jogo e por isso, né, esse detalhe também contribuiu para essa imagem viralizar na comunidade do jogo nesses últimos 2 dias. Mas é sempre bom vocês darem uma olhada melhor, né, nas coisas que a galera compartilha, porque muitas coisas são fake news, assim como essas skins aqui. E gurizada, ontem a Epic Games se pronunciou a respeito do evento 14 dias de Fortnite, que já era para ter acabado no começo desse ano de 2019. Porém, eles acabaram informando incorretamente a data final do evento e por isso eles deram de recompensa para todos os jogadores a Asa Delta e Equalizador, né? Se você não entrou no jogo desde então, você irá receber essa Asa Delta aí. Porém, eles escreveram no site oficial da Epic Games ontem o seguinte: informamos incorretamente a data final do evento 14 dias de Fortnite e não achamos que a Asa Delta e Equalizador como compensação foi a solução correta. Depois de analisarmos melhor o caso, decidimos trazer esse evento de volta a partir do começo da semana que vem, ficando disponível até 15 de janeiro, às 6 horas, horário de Brasília. Também habilitaremos alguns dos modos por tempo limitado mais populares que estavam disponíveis durante o evento. Os jogadores que não conseguiram concluir os desafios anteriormente poderão conseguir todas as recompensas que perderam da primeira vez. Todos os desafios estarão disponíveis durante o evento inteiro. Infelizmente, precisaremos redefinir o progresso em desafios parcialmente concluídos. Agradecemos a paciência e compreensão. Então, no começo da semana que vem, o que eu acho que vai ser já na segunda-feira, dia 7, eles irão disponibilizar novamente todos os desafios aí do evento 14 dias de Fortnite, os desafios que você não completou. E se você tinha completado metade de algum dos desafios, infelizmente ele irá retornar, né, ao progresso inicial, você terá que fazer todo ele novamente. Mas eles ficarão disponíveis até o dia 15 de janeiro. Então você terá uma semana para resolver os desafios novamente e conseguir todas as recompensas do evento. Então se você conhece alguém que não completou todos os desafios do evento 14 dias de Fortnite, mande esse vídeo para ele ficar sabendo, né, que a partir da semana que vem os desafios irão voltar e ele poderá completar os desafios, né, e ganhar as recompensas de graça novamente. Mas se você já completou todos os desafios, não dê uma de espertinho, porque você não vai conseguir resolver de novo e ganhar as recompensas duas vezes aí na sua conta, né? Tanto é que nem tem como isso acontecer. E bom, galera, outra parada é que recentemente vazou os desafios da semana 6. Lembrando que eles foram vazados hoje, porém serão somente lançados na próxima quinta-feira, dia 10 de janeiro. E os desafios são os seguintes. O primeiro deles possui estágios. O primeiro estágio é para você causar dano com submetralhadoras a oponentes, 200 de dano. O estágio 2, causar 200 de dano com rifles de assalto. E o estágio 3 é para você causar 200 de dano com granadas, granadas grudante ou bombas de fedor. 200 de dano também, né, nos seus oponentes. Só que galera, a granada grudante já se encontra no cofre desde o início dessa temporada, então é bem provável que esse estágio seja alterado, né? Lembrando que nem todos os desafios vazados podem estar corretos. É bem provável que no dia do lançamento, na próxima quinta-feira, alguns deles sejam alterados. E bom, o segundo desafio é para você causar dano com diferentes tipos de armas na mesma partida. E o terceiro desafio é para você eliminar 3 oponentes na Cidade da Sorte ou Torres Tortas. Agora vindo aqui para os desafios exclusivos do pessoal que possui o passe de batalha pago. O primeiro deles é para você vasculhar caixas de munição em diferentes pontos denominados. Pontos denominados são os locais do mapa que possuem nome, como Torres Tortas, Parque Agradável, Via do Varejo, esses locais aí. Outro desafio é para você procurar gnomos, né? Aquele desafio dos gnomos que sempre aparece aí em mais ou menos 2-3 temporadas. Outro desafio é para você lançar um disco de hóquei a mais de 150 metros em uma única tacada, né? O disco de hóquei, no caso, é o brinquedo que se encontra no passe de batalha. E o último desafio possui estágios. O estágio 1 é para você visitar o Pico Polar e Torres Tortas na mesma partida. O estágio 2 para você visitar Cidade da Sorte e Via do Varejo na mesma partida. E o estágio 3, o estágio final, é para você visitar o Prado da Preguiça e Minas Matreiras na mesma partida. Lembrando mais uma vez que alguns desses desafios podem ser alterados no dia do lançamento, né, na quinta-feira que vem. Mas se você já está muito ansioso para resolver os desafios da sexta semana, já se prepare, porque é bem provável que muitos desses aqui, né, que foram vazados,
sejam realmente lançados aí na próxima semana. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixem embaixo nos comentários a sua opinião a respeito dessas paradas que eu falei aqui no vídeo de hoje. Desafios da semana 6, Sniper com Silenciador. E também, se você gostou do vídeo, deixa o like porque não custa nada e vai estar me ajudando demais. E mande esse vídeo para seus amigos também, para eles ficarem sabendo dessas novidades, ou para aqueles seus amigos que estavam compartilhando a imagem das skins de Rock no Gelo, para eles ficarem sabendo o que é fake news, tá? Para eles tomarem cuidado com as paradas que eles compartilham na comunidade aí do Fortnite, né? Para todo mundo ficar atento aí do que é fake news e o que não é também. Assim toda a comunidade fica feliz e saudável, não é mesmo? Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou-se, eu fui!